Olá pessoal, tudo bem? Vamos ver mais um vídeo hoje sobre epistasia, também sobre interação genética que não inibe e pleiotropia. Isso é conteúdo de genética da herança pós-Mendel e você está vendo na nossa playlist da genética. Você, obviamente, daqui um pouquinho vai ter todo o conteúdo de genética e os demais conteúdos da biologia. Então, vem comigo, você que quer Enem, você que quer universidades públicas, particulares, cursos mais concorridos ou não, que quer dar uma aperfeiçoada nos seus estudos na escola, quer se dar bem no Enem mais uma vez, você que quer fazer aqueles vestibulares dos militares, enfim, você tem mais um canal que você pode expor e estudar comigo a matéria de biologia. Não se preocupando com o tempo, não tendo limites. Ah, eu tenho que fazer uma aula de 15 minutos, porque a galera não gosta, ela se cansa. Veja bem, se eu for fazer uma aula curta, eu vou ter que resumir. Obviamente, a informação. E aí, não é legal. Então, pessoal, eu obviamente tenho que fazer uma aula um pouquinho mais curta do que o tradicional, mas eu não tenho que resumir muita coisa. Eu quero dar para você, fazer com que você tenha as informações, conteúdo completo. Isso vai ser o diferencial entre eu, você e o meu canal chamado Biologia Minha Prova. Eu estou tentando fazer alguma coisa diferente de tantas coisas que a gente vê por aí que são muito parecidas. Valeu? Muito bem, então vamos lá. Epistasia. Existem casos em que os alelos de um gene inibem a ação dos alelos de um outro par, que podem ou não estar no mesmo cromossomo. Podendo não, né? Pode estar no mesmo cromossomo ou não. É mais comum não estar no mesmo par de cromossomos. Esse fenômeno é chamado epistasia. Vamos frisar a palavra epistasia. Ok. O gene que exerce a ação inibitória é chamado gene epistático. Vamos sublinhar aqui, ó. E o que sofre a inibição é chamado hipostático. Então, memoriza comigo. Aquele que inibe é epistático. O inibido é hipostático. Se o gene epistático atuar em doses simples, o epistático, aquele que inibe, atuar em doses simples, por exemplo, um heterozigoto, ok? Um cesão, um cesinho. Isto é, se a presença de um único alelo epistático for suficiente para causar a inibição do hipostático, fala-se em epistasia do tipo dominante. Epistasia dominante. Por outro lado, se o alelo que determina a epistasia atua somente em dose dupla, então fala-se em epistasia recessiva. Muito bem. Assim como poderá ocorrer a epistasia dupla recessiva, quando nós temos dois pares de genes e um ou outro ou ambos exercem essa inibição. Eu vou ler para vocês aqui, quando dois alelos condicionam a inibição, tipo azinho, azinho, bezinho, bezinho, ou azinho, azinho e o bezinho, bezinho, condicionam, podendo ser um par ou outro ou ambos, ok? Muito bem, isso é epistasia dupla recessiva. Vamos passar agora para essa próxima tela, onde nós vamos ver os três casos de epistasia. Primeiramente, a gente vai falar do clássico exemplo da plumagem em galinhas. As galinhas que apresentam penas coloridas e brancas. Olha só, a cor das penas em galinhas é determinada por dois pares de genes, alelos. Um par determina a pigmentação das penas. O alelo cesão determina a produção de pigmento. Então, vamos destacar. O cesão determina a produção de pigmento. Vou melhorar isso aqui que não está legal. Alelo cesão, está ali um pouquinho mais para cima, aí ficou melhor. Determina a produção de pigmentos. O alelo cesinho, ele não produz o pigmento, né? Sem pigmento seria branco, né? Já o alelo isão atua impedindo a manifestação do cesão. O isão impede o cesão. Tu lembra? Aquele que impede é epistático. Aquele que é impedido, o que é inibido, é hipostático. Então, ou seja, impedindo que haja coloração das penas. O alelo izinho, ele não causa nenhum impedimento. Então, na presença do izinho, izinho, se tiver um cesão, vai manifestar o caráter colorido, porque ele não impede a manifestação do pigmento. Assim, o alelo izão dominante é epistático para o alelo cesão que determina a pigmentação das penas. Vamos fazer o seguinte, ó.
Eu coloquei aqui, acho muito legal, eu faço isso, quem é meu aluno sabe muito bem, ele está vendo o meu quadro aqui nessa tela. Então eu coloco também essas informações porque eu acho legal tu tirar daquele montão de informação, colocar assim, fica mais fácil usar canetas coloridas, destacar, é bem legal. Então, o Cezão, plumagens coloridas, né? É dominante, então ele pode expressar em Cezão, Cezão, homozigose, ou Cezão, Cezinho, heterozigose. Lembrando, isso é legal lembrar, que ele é o inibido. Se ele é o inibido, então estamos falando que ele é o hipostático. Beleza, muito bem. O Cezinho, Cezinho, ele não tem nada a ver com essa história. Ele não determina a cor da plumagem das aves, das penas. Ele é branco, ausência de pigmento. Mas aquele chamado Izão é o inibidor. Este aqui inibe o Cezão. Olha só. Daí você vai ter, vai ver uma galinha com alelo Cezão. Tipo, vai saber que ela tem o Cezão, sei lá como, né? Tu não tem a visão lendo alcance, né? Tu olha pra galinha, ela é Cezão, Cezão. Não. Hipoteticamente, tu acha que ela é Cezão, Cezão, tá? Hipoteticamente. Que ela é Izão, Izinho, Cezão, Cezão. Daí tu diz, então, ela é colorida. Não, não é colorida. Porque tem um alelo Izão que acaba inibindo o C, o Cezão. Então ela vai ser branca, beleza? Muito bem, esse é chamado de epistático. O Izinho não tem nada a ver com essa história. Ele permite, é amiguinho do Cezão. Ele permite a manifestação. Vamos ver o seguinte agora. Saímos dessa tela e vamos para essa. Genótipos e fenótipos. Olha só. Fenótipo, uma galinha colorida, galinha pintadinha. Que legal. Uma galinha pintadinha, colorida, e uma galinha branca. Muito bem. Pensa, Cezão é colorido. Izão impede o pigmento colorido, transformando ele em sem pigmento, ou seja, branco. Então, para eu ter uma galinha de plumagens coloridas, em hipótese alguma, eu vou poder encontrar um Cezão. Perdoe-me, um Izão, em hipótese alguma. Então veja só, Izinho, Izinho, Cezão, Cezão. Izinho permite o pigmento, Cezão fornece o pigmento. Izinho, Izinho, Cezão, Cezinho. Beleza. Isso aí, matou a pau. Colorida, é isso aí. Agora, aí fique ligado. Ó. Izão, Izão, Cezão, Cezão. Aí tu vai dizer, mas professor Rodrigo, calma lá. A galinha Cezão, Cezão. Por que que ela não é colorida? Porque ela tem pelo menos um Izão. Ah, mas ela tem Izão, Izão. Bastaria um Izão, mesmo na presença do Cezão, Cezão, e ela seria branca. Lembra que o Izão impede a manifestação. Então ela vai ser branca, tendo genótipo para ser colorida, mas não será. Izão, Izão, Cezão, Cezinho. Da mesma forma, mesma forma. Ok? Então vai impedir. Izão, Izão, Cezinho, Cezinho. Não impede nada, porque o Cezinho, Cezinho já é branco. Então não vai impedir o branco. O branco não é pigmento. Izão, Izinho, Cezão, Cezão. Aí, cuidado, olha só. Tu vai dizer, ah, professor, eu tenho que ter um Izão para cada Cezão. Não. Bastaria um Izão, ele já vai inibir os dois Cezão. Ok? Então, tendo uma galinha. Galinha é Izão. Ela é Izão. Tu não sabe o que tem aqui ao lado, não sabe. E aqui ela é Cezão, e aqui ela é Cezão, pronto. Ela não será colorida porque este gene aqui, o Izão, inibe os dois porque ele é dominante. E o dominante se expressa até mesmo em doses simples. É o que você está vendo, por exemplo, aqui, ok? Izão, Izinho, Cezão, Cezinho, inibe. Izão, Izinho, Cezinho, Cezinho, não inibe, mas Cezinho, Cezinho já é branca. E Izinho, Izinho, Cezinho, Cezinho, Izinho permite o pigmento, Cezinho não tem pigmento, então vai ser branca, beleza? Então, olha que legal, mesmo sendo, tendo um fenótipo recessivo, nós podemos encontrar, por exemplo, uma proporção fenotípica maior do recessivo do que do dominante. A gente vai ver agora, nesse caso aqui, num cruzamento que eu vou mostrar para vocês. Uma loucura, vocês vão ver agora. Muito bem, aí está a loucura. Então, P é parental, tu não esquece disso, né? P é parental,
os que iniciaram o cruzamento. E eles parentais são puros, né? Tu vai lembrar, puro é homozigoto. Então eu tenho isão, isão, cesão, cesão. Isão impede o pigmento, cesão tem pigmento, mas ele não pode se expressar, então é branca. Izinho, izinho, cezinho, cezinho, izinho, izinho permite o pigmento, cezinho, cezinho não tem pigmento, é branco, então eu tenho na prática duas galinhas brancas. Beleza? Branquinha, branquinha, branquinha. Duas galinhas. Não, duas galinhas não. Um galo e uma galinha. Beleza? Muito bem. Brancos. Por quê? Porque eles têm que... Isso aí. Tipo o quê? Isso. Não tem que se reproduzir. Beleza. Então, eles vão se reproduzir. Branca com branca. Ah, eu dei para minha namorada, professor, sei lá. Tá exótico. Uma galinha branca. E ela tinha um galo branco. E eles foram lá e foram brincar no negócio e pá. Ok? A galinha botou ovo e ficou lá chocando o ovinho, nasceu pintinhos, branquinhos. Beleza. Ele me disse que branco é recessivo. Beleza. Botei para cruzar, botei recessivo com recessivo na minha cabeça, só podia dar recessivo. Foi o que deu. Olha só. Aí você tem uma F1. F1 deu 100% de isão, izinho, cesão, cezinho, branco. Então, na prática, tá tudo bonito, né? Como se fosse. Aí veio a F2. Tu sabe que a F2 é você pegar a F1 e cruzar com a F1. Tu sabe disso, né? Só que a tua F1, ela é de híbrida. Ela é isão, izinho, cesão, cezinho. Se tu cruza com ela mesma, então eu coloquei aqui, ó, isão, izinho, cesão, cezinho, com isão, izinho, cesão, cezinho. Aí eu peguei as galinhas brancas, os filhotes, né? Um macho e uma fêmea, um galo e uma galinha, e cruzei na F2. Eu tinha convicção que só teria galinhas, filhotes brancos. Tinha, mas algo não saiu como você esperava. É, porque aí eu tenho que lembrar de uma situação, né? Ah, da minha aula, naquele vídeo da nossa playlist que eu expliquei para vocês a extração de gametas, né? Quando eu tenho isão, izinho, cesão, cezinho, eu tenho dois heterozigotos, o isão, izinho e o cesão, cezinho. Aí... eu vou saber que eu tenho o número 2, né? O 2 é base, elevado ao expoente, e o expoente, nesse caso aqui, meu Deus, o expoente teria que ser 2. Então, vamos colocar uma cor diferente aqui. O expoente é o número 2. Ale! Muito bem. Por que 2? Porque o expoente, é só você assistir meu vídeo, você já viu, né? O expoente significa número de heterozigotos. Aqui eu tenho, ó, dois heterozigotos, o isão, izinho, e o cesão, cezinho. O 2 aqui é base, porque a gente tem que ter sempre pares, ou melhor, um par de gene, um do pai e um da mãe. Então é 2, elevado ao expoente. E aí esse expoente é o número de heterozigotos. Aqui eu tenho dois heterozigotos, 2 na 2 é igual a 4. 4 significa eu vou ter 4 combinações possíveis, aqui e ali, porque ambos são iguais. 4 vezes 4, 16. Olha só, eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 4 aqui, 4 aqui, 4 vezes 4, 16 possibilidades. Ok? Mas essa é uma aula, uma outra aula, por isso que é importante você ter uma sequência. Ok? Vamos lá. É igual, perdi a aula, professor, semana passada. Isso lá na tua sala de aula. Tu chega... semana depois, professor, tu pode dar aquela aula que eu não vi na aula e daí eu tava não sei aonde e eu queria que tu pudesse. Não! Ele não vai dizer, claro que não. Você faltou, tu vai ter que copiar de alguém, eu posso até te explicar. Mas, né, mais ou menos assim. Beleza? Muito bem. É, a gente dá um jeitinho, sabe? Sim, senta aqui que vou te explicar, mas não vai ser a mesma coisa. Olha só, então, eu vou ter o gameta, vamos pegar os gametas. O isão, cesão, isão, cezinho, izinho, cesão, izinho, cezinho, que são as 4 combinações possíveis. Aqui eu vou ter igual, porque lá também é isão, izinho, cesão, cezinho. 1, 2, 3, 4. E aí eu vou fazer o cruzamento. Eu não coloquei genótipo, eu coloquei fenótipo. Olha só, aqui seria isão, isão, cesão, cesão, não seria? Ó. Isão com isão, cesão com cesão. Daria isão, isão, cesão, cesão. Mas veja só, se tem um, pensa comigo, se tem um isão e tem cesão, já vai ser branca. Então,
Como aqui eu já tenho isão e cesão, eu não vou nem olhar o que tem aqui em cima, todos serão brancos. Então, eu vou ter nessa linha branca, branca, branca e branca. Aqui, ó, eu tenho isão e cesinho, mas lá em cima eu tenho isão e cesão. Cesão é para ser colorida, mas o isão impede a colorida. Então, vai ser branca. Ah, e aqui, professor, aqui é isão e ali em cima é isão. Vai ser cesinho, cesinho. Só que cesinho, cesinho é aquele sem pigmento. Daí o isão não impede o cesinho. O isão só impede o cesão. Então, vai ser branca. Muito bem. Aqui vai dar isão, isinho, cesão, cesinho. Este isão impede aquele cesão. Branca. Aqui vai dar isão. Lá tem isinho. Isão, isinho. Cesinho, cesinho. Vai ser branca. Por quê? Porque o cesinho determina a ausência do pigmento e o isão não impede o cesinho, só impede o cesão. Aqui eu vou ter isão, cesão, vai impedir, então vai ser branca. Aqui eu vou ter isão, isinho, cesão, cesão, vai ser branca. Agora, cuidado. Tá vendo aqui, ó? Eu coloquei em vermelho, ali tô dando destaque, eu botei colorida, tá vendo? Por que que aqui vai ser colorida? Porque vai ter o genótipo izinho, izinho, cesão, cesão. Izinho não impede a manifestação do cesão, o cesão expressou a sua característica. A mesma coisa vai acontecer aqui, ó, que vai dar izinho, izinho, cesão, cesinho. O cesão é dominante, se expressa até mesmo em doses simples. Veja, aqui vai dar isão, izinho, cesão, cesinho. Então, vai ser branca, ok? Aqui vai dar isão, izinho, cesinho, cesinho, mais uma branca. E, mais uma vez, aqui, atenção, olha só, eu vou encontrar izinho dali, izinho daqui, cesão, cesinho, cesão, izinho, izinho, manifestou a cor, a coloração. Izinho, izinho, cesinho, cesinho, o izinho, izinho não impede a produção do pigmento, mas o cesinho também não produz, então fica tudo igual, vai ser branca. Olha só. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Para três coloridas. Por isso que a proporção fenotípica, se liga aí, a proporção fenotípica de uma epistasia dominante, ela é de 13 para 3, neste exemplo que eu dei para vocês agora. Porque você esperaria, num cruzamento da segunda lei de Mendel, num cruzamento onde não teria uma epistasia, de um díbrido com outro díbrido, por exemplo, azão, azinho, bezão, bezinho, com azão, azinho, bezão, bezinho. O que você esperaria era a proporção fenotípica de 9 para 3 para 3 para 1, não era isso? Mas por que que não deu? Por quê? Porque alguém aqui foi inibido, e aí, neste caso, aí existe um inibidor que é dominante. Se liga aí, se liga aí. Muito bem, vamos agora ao nosso próximo exemplo. O nosso próximo exemplo é de uma epistasia recessiva. Lembra que nós falamos no início? A dominante, a recessiva e a dupla recessiva. O exemplo, esse é muito legal, talvez tu tenha em casa um cão labrador. Então, a epistasia recessiva, a cor dos pelos de cães labradores. Se liga aí. A cor dos pelos de cães labradores é determinada por dois pares de alelos. Um par determina o pigmento do pelo, a cor do pelo. O alelo bezão determina a cor do pelo preta, o bezão preta, que é dominante sobre a cor marrom, que também se chama de chocolate. Determinada pelo bezinho, bezinho, bezinho. Então, bezão é preta, bezinho, bezinho é marrom, que também se chama chocolate. Que se manifesta em homozigotes, porque é recessivo. No entanto, um outro par determina se os pigmentos marrons, faltou um S aqui, ou pretos, serão ou não depositados no pelo. Tem um outro ainda par que vai determinar se vai depositar a cor, o preto ou o marrom. O alelo ezão determina que a cor preta ou marrom, dependendo do alelo presente no gene do animal, pode manifestar-se. Já o alelo ezinho, então o ezão é amiguinho. O ezão, tipo, valeu, bezão, valeu, bezinho, bezinho, é, tamo junto, não sei o que lá, vocês podem se expressar.
Já o alelo ezinho, ezinho em homozigose, porque a gente está falando de epistasia recessiva. Recessivo se expressa em dose dupla. Determina a cor dourada dos pelos. Então, pode um cão ter um gene para desenvolver a cor preta ou desenvolver a cor chocolate, marrom. Mas se ele tiver dois genes ezinho, ele não vai manifestar o genótipo que ele tem para preto ou para marrom. E vai ser dourado, também se chama amarelo, ok? Dourado ou amarelo. Muito bem. Então, assim os alelos ezinho, ezinho são epistáticos para os alelos que determinam o pigmento do pelo marrom ou preto. Beleza? Olha só. Bezão, aquilo que eu fiz antes, ó. Preto, bezinho, bezinho, marrom, que também pode se chamar chocolate. Ó, os dois são inibidos, então os dois serão hipostáticos. Ok? Ambos serão inibidos. Ezão é amiguinho da galera, do preto e do marrom, porque ele permite a manifestação, mas o ezinho, ezinho não permite, isso aqui não tem chance. Daí, em vez de ser preto, em vez de ser marrom, fica dourado, tá? Este é o epistático. Muito bem, vamos a um cruzamento, vamos mudar de tela. Olha que coisa mais linda, olha só isso aqui. Você tem um desse aqui em casa? Então, vamos comigo, ó. Aqui você tem esse cãozinho aqui, né, é o cãozinho chamado marrom. Ah, professor Bach, beleza, agora eu descobri o que que... Tá, brincadeira. Ele é chamado de marrom ou chocolate. Tá, beleza, vamos brincar mais uma vez. Esse aqui é o preto, tá? Ah, agora eu sei, beleza. E este aqui só poderia ser o dourado, que alguns chamam de amarelo. Então veja, ó. Para desenvolver a cor chocolate ou a cor preta, não pode ter ezinho, ezinho. Então tem ezão, espaço alguma coisa, ezão, ezão ou ezão, ezinho, bezinho, bezinho, porque o bezinho, bezinho é recessivo, só expressa-se em dose dupla, então fica chocolate. Aqui, ezão permite o pigmento, ezão, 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 ezinho, com bezão, bezão, bezão ou bezão, bezinho, é preto. Lembra que o ezão deixa acontecer? Deixa, é, mais ou menos, não vou, não sei. Ok? Muito bem. Então, ezão permite. Mas o ezinho, ezinho, ezinho não quer dizer nada. Tipo, ó, azar é teu. Se tiver ezinho, ezinho, não importa o que tem do lado. Ezinho, ezinho, bezão, bezão. Ezinho, ezinho, bezão, bezinho. Ezinho, ezinho, bezinho, bezinho. Entendeu? Vai ser simplesmente dourado. Vai impedir. Que é esse bichinho bonitinho aqui. Tem um detalhe, ah, professor, meu professor disse que a cor do nariz. É, isso aí, vou falar para você. Aqui eu tenho dois dourados, é, bonitinhos, né? Ezinho, ezinho nos dois casos, né? Você está vendo que aqui eu tenho ezinho, ezinho, mas ele é bezinho, bezinho? Lembra que o bezinho, bezinho é para marrom, né? Para aquela cor lá, marrom, chocolate. E o bezão é para preto? Mas tu não disse, professor, que o ezinho, ezinho impede a manifestação do chocolate e do preto? Sim, tanto que pode ver o pelo dos dois não é, ó, não é nem chocolate nem preto. Mas a pontinha do nariz fica. Ó, tá vendo que essa pontinha aqui é preta, ó, por quê? Porque tem um alelo bezão, que pode ser bezão, bezão ou bezão, bezinho. Como o ezinho, ezinho impede que o gene bezão para preto produza os pelos pretos, os pelos ficam dourados. Mas o nariz fica preto, só a pontinha do nariz. Veja que esse outro tem uma pontinha do nariz marrom, sabe por quê? Porque o bezinho, bezinho, expressa a cor chocolate, ou marrom. Mas como o ezinho, ezinho impede a manifestação desse chocolate, ou marrom, nos pelos, mas permite que o nariz seja assim. Que coisa legal! Genética é a melhor matéria da biologia. Uma das melhores. Muito bem. Vamos lá. Aí, vamos para a próxima tela. Então, lá estou eu de novo, pegando a bicharada e colocando para cruzar. Lembra que antes coloquei um galo e uma galinha, né? Aquela... Beleza. Agora, lá estou eu. Peguei um cachorro preto e uma cadelinha ou cachorrinha dourada. Ezão, ezão, bezão, bezão, ezinho, ezinho, bezinho, bezinho. Botei para cruzar. Cruzar. Todos os filhotes nasceram pretos. Então tinha um preto, macho hipoteticamente, e uma fêmea dourada. Eles eram puros.
por isso parentais, homozigotos. Toda a ninhada nasceu preta, todas as ninhadas desse cruzamento, pretas. Mas quando os filhotes dessas ninhadas intercruzaram-se, olha só que daí a nossa F2, exão, exinho, bezão, bezinho com ele mesmo, que é pegar preto com preto e cruzar, o que aconteceu? Então, os gametas, exão, bezão, exão, bezinho, exinho, bezão, exinho, bezinho. Aqui, mesma coisa. Exão, bezinho, exinho, bezão, exinho, bezinho. Cruzei. Por que que eu coloquei direto o fenótipo? Porque tu vai combinar comigo, ó. Se tiver um exão e tiver um bezão, pelo menos, um pelo menos exão e pelo menos um bezão, B é preto, E é amiguinho, permite a manifestação. Então, exão e bezão, toda essa linha aqui é black, ok? Tudo pretão. Isso aí. Aqui embaixo, e aqui, professor, tem exão aqui e ali. Então, exão, olha só, e bezão, já vai ser preto. Exão, exão, bezinho, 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 bezinho é marrom, ok? Marrom, chocolate. Exão, permite, então ele é marrom. Exão, exinho, bezão, bezão. Tem pelo menos um exão e tem um bezão, então é preto. Os pretos é nós, dominando. Exão, exinho, bezinho, bezinho. Bezinho, bezinho é marrom, ok? Exão permite a cor, que é o marrom. Exão, exinho aqui, ó. Exão, exinho, bezão, bezão. Exão, pelo menos um exão, pelo menos um bezão, preto. Exão, exinho, bezão, bezinho, pelo menos um exão, pelo menos um bezão, preto. Exinho, exinho, epistático. Inibe quem quer que seja. Bezão, bezão. Dourado com nariz preto. Exinho, exinho, bezão, bezinho. Dourado com nariz preto. Exão, exinho, bezão, bezinho. Exão permite a cor. Bezão, a cor, o preto. Exão, exinho, bezinho, bezinho. Exão permite a cor. Bezinho, bezinho, chocolate. Marrom. Exinho, exinho, bezão, bezinho. Dourado, nariz preto. Exinho, exinho, bezinho, bezinho. Dourado, nariz marrom. Dourado com nariz marrom. Beleza. Proporção fenotípica. 9 para 3 para 4. 9 para 3 para 4. 9 pretos para 3 marrons para 4 dourados. Então, vou fazer assim. Ó. 9 para 16 pretos. 3 para 16 marrons ou chocolates. 3 para 16 dourados com nariz preto. 1 para 16 avos, 6,25% dourado com nariz marrom. Se tu tiver em casa um cachorrinho dourado com nariz marrom, labrador, pensa que ele é uma joia rara, ok? Muito bem, vamos para a próxima tela. Agora, pessoal, vamos para a epistasia dupla recessiva. Aí está. Parece até o nome de um filme, assim, né? De ação. Dupla recessiva. Epistasia dupla recessiva. Em epistasia dupla recessiva, existe dominância completa em ambos os pares de genes. Mas a presença do par de alelos recessivos em qualquer dos genes mascara o efeito do outro gene. Surdo-mudez. Uma coisa muito séria. Surdo-mudez. Olha só. Para que uma criança seja normal, tem que ter pelo menos um azão, pelo menos um bezão. Ó, então, aqui eu botei azão, azão, bezão, bezão. Normal. Aqui eu botei azão, espaço. Pode ser azão, azinho. Bezão, espaço. Pode ser bezão, bezinho. Mas tendo um azão e tendo um bezão, isso é normal. Como ela é dupla recessiva, significa, ó, vai ser afetado, vai ter surdo-mudez. Pelo azinho, azinho, ó, azinho, azinho aqui, vai impedir que o bezão desenvolva o caráter normal, vai ser surdo-mudo. E aqui vai ser o bezinho, bezinho. Ó. Então, por que que é dupla recessiva? Porque tanto faz o alelo azinho, azinho, ou o alelo bezinho, bezinho, para que o indivíduo venha a ter surdo-mudez. E se o indivíduo apresenta duplicidade, não muda nada. Tipo, ah, não vai ser mais afetado do que o outro. Ele continua tendo, porque aí ele vai ter o azinho e o bezinho. Não importa, bastaria só um par para que ele já tivesse essa condição. Tá? Muito bem. Então, vamos a um cruzamento. Eu estou um indivíduo normal, homozigoto, puro, né? Azão, azão, bezão, bezão.
que casou e cruzou com alguém surdo-mudo, azinho, azinho, bezinho, bezinho, né? Ele poderia ser surdo-mudo, azinho, azinho, bezão, bezão, mas nesse caso ele era azinho, azinho, bezinho, bezinho. Na F1, todos seus filhos nasceram normais, mas na F2, quer pegar o azão, azinho, bezão, bezinho com ele mesmo e cruzar. Vamos ver o que aconteceu. Aqui estão os gametas, azão, bezão, azão, bezinho, azinho, bezão, azinho, bezinho. E aqui também, azão, bezão, azão, bezinho, azinho, bezão, azinho, bezinho. Importante falar. Se tiver um azão e um bezão, é normal, lembra? Então aqui vai ter azão e bezão, normal. Aqui vai ter azão e bezão, normal. Azão e bezão, normal. Azão e bezão, normal. Aqui vai ter azão e bezão, pelo menos um é normal. Mas aqui vai ter bezinho, bezinho, surdo, mudo. Aqui vai ter um azão e um bezão, normal. Aqui vai ter azinho, azão, azinho, bezinho, bezinho. Daí o bezinho, bezinho vai condicionar surdo, mudez. Aqui vai ter um azão e bezão, vai ser normal. Aqui vai ter um azão e um bezão também, vai ser normal. Aqui vai dar azinho, azinho, daí infelizmente vai ser surdo, mudo. Aqui vai dar azinho, azinho, daí vai dar bezão, mas não importa, azinho, azinho já é surdo, mudo. Aqui vai dar azão, azinho, bezão, bezinho, que vai ser normal. Aqui tu vai ter azão, azinho e bezinho, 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 já é surdo, mudez. Azinho, azinho, bezão, bezinho, surdo, mudez. E azinho, azinho, bezinho, bezinho, surdo, mudez também. Olha que coisa louca. Na F2, a proporção para você ter uma criança afetada é de 9 para 7. 9 indivíduos normais para 7 indivíduos afetados. Isso é a proporção fenotípica dessa epistasia dupla recessiva. Vamos agora a uma outra situação de interação, agora interação genética. Epistasia também é uma interação genética, só que inibitória. Só que agora é interação sem inibição. Interação genética ou gênica. A interação gênica acontece quando dois ou mais genes interagem e controlam apenas uma característica. Esses genes não necessariamente precisam estar no mesmo cromossomo, como na epistasia, podendo estar em cromossomos distintos. Como não é apenas um gene que determina uma característica, nos casos de interação, tanto que o nome é interação, tem que interagir, a análise dessas características geralmente não obedece às proporções mendelianas. Geralmente não obedece às proporções mendelianas. Cristas em aves, ok? Então, a crista ervilha é condicionada pelo gene dominante esão, mas não pode ter Rzão. Então, ó, esão, esão, Rzinho, Rzinho. Esão, esinho, Rzinho, Rzinho. Então, tem que ter pelo menos um gene esão e não pode ter Rzão. Já a crista rosa é o contrário. Tem que ter pelo menos um gene Rzão e não pode ter o esão. Ezinho, ezinho, Rzão, Rzão. Ezinho, ezinho, Rzão, Rzinho. A interação genética será observada na crista noz, quando o gene E de ervilha interage com o gene R de rosa. Basta um de cada para ser rosa. Então, esão, esão, Rzão, Rzão. Esão, esão, Rzão, Rzinho. Esão, ezinho, Rzão, Rzão. E esão, ezinho, Rzão, Rzinho. Todos esses quatro genótipos têm pelo menos um gene Ezão e um gene Rzão. E para ser simples, aí tem que ser Ezinho, Ezinho, Rzinho, Rzinho, totalmente recessivo. Beleza? Vamos lá e vamos promover um cruzamento. Sempre lembrando que parentais são puros, um dominante, outro recessivo. Ezão, Ezão, Rzão, Rzão, nós. Cruzando com Ezinho, Ezinho, Rzinho, Rzinho, simples. Vai ter na primeira geração parental 100% de aves com crista noz. Ezão, Ezinho, Rzão, Rzinho. Na F2, onde você pega F1 e cruza com ela mesma, você vai ter Ezão, Ezinho, Rzão, Rzinho, cruzando com Ezão, Ezinho, Rzão, Rzinho. Tira os gametas, como nós já sabemos fazer. Ezão, Rzão, Ezão, Rzinho, Ezinho, Rzão, Ezinho, Rzinho, aqui tudo igual, e faz o cruzamento. Se tiver um Ezão e um Rzão, é nós. Então, tem aqui, ó, Ezão, Rzão, nós, aqui também, nós, aqui também, aqui também. Aqui vai dar Ezão e também vai ter um Rzão, pelo menos nós. Mas aqui, tu vai ter Ezão, Ezão, Rzinho, Rzinho. Então, vai ser ervilha.
Aqui vai dar pelo menos um exão, vai ser exão, exinho, rzão, rzinho, vai ser nós. Aqui vai ser exão, exinho, rzinho, rzinho. Tem exão e não tem rzão, então ervilha. Aqui vai ter exão e rzão, é nós. Exão e rzão, é nós. Ezinho, ezinho, rzão, rzão. Tem ezinho, não tem ezão, mas tem rzão, então é rosa. Aqui também é o caso, ó, tem ezinho, ezinho, rzão, é rosa. Tem um ezão e um rzão, é nós. Tem ezão, ezinho, rzinho, ervilha. Ezinho, ezinho, rzão, rzinho, é rosa. E ezinho, ezinho, rzinho, é simples. Nesse caso, a proporção observada é igual à proporção mendeliana, de 9 para 3 para 3 para 1, ok? Muito bem. E vamos ainda a este outro exemplo. Para finalizar o nosso vídeo, a pleiotropia. Aí está a pleiotropia. Pleiotropia ocorre quando um par de alelos condiciona mais de um caráter. Assim, um único gene controla diversas características do fenótipo, que em alguns casos não estão relacionados. O gene responsável pela pleiotropia denomina-se pleiotropia. Boa! E tá, beleza. Pleiotropia, um gene condiciona ou influencia mais de uma característica no indivíduo. Um par de genes, tá? Um par de genes, teoricamente, resulta em uma proteína, teoricamente. Em uma característica. Mas quando um par de genes resulta em várias características simultâneas, então chama-se isso de pleiotropia. A fenilcetonúria, que é a falha na tradução de uma enzima que metaboliza o aminoácido fenilalanina presente no fígado, provoca diversos danos ao organismo, a diminuição da quantidade de pelos, pelo não tem mais assento, efeito sobre a pigmentação da pele e a redução da capacidade intelectual. É um exemplo. E também a síndrome de Marfan, deformidades ósseas, nos olhos, afecções pulmonares, cardíacas. E também eu peço para você olhar um outro exemplo que eu não citei aqui, mas estou te falando, que é a síndrome de Lobstein. Vai para o Google agora e coloca lá, síndrome de Lobstein. São pessoas que apresentam a esclerótica do olho, a parte branca do olho é azul. Vai lá e dá uma olhada. Muito bem. Então, pessoal, essa foi mais uma aula de genética do nosso canal Biologia Minha Prova. Eu vou te esperar já no próximo vídeo e aí segue o baile. Valeu e até mais. Tchau, tchau.